Estão prontos para mais uma aula? Hoje nós vamos relembrar a letrinha que a gente está aprendendo essa semana, combinado? Quem se lembra o nome da letrinha? É a vogal? Ah, muito bem! A gente vai aprender hoje como escreve a vogal A. Estão prontos? Então vamos nós! A vogal A, a gente aprendeu que é a primeira letrinha das vogais, ela é a mamãe das vogais. Então, hoje nós vamos aprender o jeitinho que escreve a vogal A. Pega o seu lápis, a tia pegou o pincel do quadro e vamos começar. Vamos aqui de olho no quadro, ó. Primeiro, você vai fazer, ó, sobe, desce e corta no meio. Essa é a vogal A. Vamos fazer de novo? Vamos treinar? Ó. Sobe, desce e corta no meio. Muito bem. Vamos fazer mais uma vez? Olha lá, ó. Sobe, desce e corta no meio. Ah, de quê mesmo? Ah, tia abelha. Muito bem. Ah, de abacaxi. Nós já aprendemos um montão de coisas que começam com a vogal A, né? Ah, de que mais? Ah, de o quê? Hã? Árvore. Isso aí. A de árvore. Muito bem. Que mais? A de avião. Será que a tia sabe fazer um avião? Vamos tentar? Vamos ver se a tia consegue fazer um avião. Ah, olha! É, ficou um avião. Ah, de que mais? Ah, de amor. Olha que lindo. Amor. O amor que a tia sente por vocês, né? A tia tava com saudade. O amor que a mamãe e o papai têm também com vocês. Vocês têm com o papai. Então, hoje nós treinamos a vogal A. Vamos treinar aí na tarefinha de hoje, bem bonito, que depois eu quero ver. Combinado? Capricha na tarefa. Um beijão!